Ali, ó, em cima da geladeira. Vou limpar ali, que tá sujo já. E vou mostrar pra vocês eu limpando, tá bom? Vou tirar tudo, vou limpar ali pra eu colocar tudo de novo no lugar. Bora lá. Olha, ficou assim, ó. Olha, ficou assim. Isso aqui é uma mancha que não sai. Isso aqui também não sai, essa mancha. E agora eu vou colocar as coisas tudo de volta no lugar. Então, arrumei aqui, coloquei o negócio aqui do lado também em cima. E agora, gente, vamos fazer a próxima tarefa. Carré de frango. Não sei se vocês já comeram. Primeira vez que a gente vai comer. Meu esposo trouxe do açougue.
Eu nunca comi. Vamos ver se é bom. Eu vou dizer pra vocês depois se é bom. Aí vou ver se eu indico ou não. Carré de frango. Só veio isso, gente. Ó, tempera assim, ó. Não tem mais tempero nenhum. Eu tenho até um tempero ali, mas eu não quero colocar, não. Só quero colocar isso mesmo. Ah, tá. Vou colocar limão. Peraí. Carré de frango, vamos ver se é bom. Gente, eu fiz um negócio, carré de frango. Vou provar aqui pra vocês. Vou dizer se é bom ou se é ruim. É bom. Tem um pouco do gosto dos dois. Carré normal e de frango. Eu gostei. Agora eu vou almoçar aqui. E vou acabar de almoçar. Vou lavar a louça. E aí depois eu vou encerrar o vídeo, porque foi o vídeo de rotina da tarde. Eu vou encerrar o vídeo. E é isso. Já volto. Gente, acabei de lavar a louça, ó. A louça está lavada. E vou ficar por aqui. Gente, vou ficar por aqui, tá bom? É tarde, tá bom? De passar a tarde comigo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de rotina, de dona de casa, de ver o dia a dia, meu dia a dia é bem simples e humilde, se inscreve no canal. Deixa o like, curte o vídeo, pra eu entender que vocês gostaram de trazer mais vídeos assim, desse tipo. Se você tem alguma sugestão de vídeo também, deixa no comentário pra mim, tá trazendo pra vocês, que eu vou ter o prazer de vocês, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo, gente. Obrigada por...